Olá, um ótimo dia para você. Seja bem-vindo ao nosso Manhã da Piedade. Hoje é terça-feira, dia 2 de julho de 2019. Estamos chegando, viu? Preparamos um programa com muito carinho, com muita alegria para levar até você. E hoje é dia de São Bernardino, este santo que nasceu no dia 1 de dezembro de 1530 na Ilha de Capri, lá na Itália. E olha só, ele estudou ciências humanísticas na Academia de Módena e depois na Universidade de Bolonha. Em 1564, gente, este santo assumiu definitivamente a vida religiosa. E durante a sua linda caminhada de fé e testemunho, então ele descobriu a sua vocação e renunciou a tudo e entrou aos 35 anos na Companhia de Jesus. Em 1574, ele fundou o Colégio Jesuíta, onde exerceu o apostolado durante 42 anos. Este santo morreu aos 86 anos, no dia 2 de julho de 1616. E ele foi beatificado no ano de 1895 pelo Papa Leão XIII e canonizado pelo Papa Pio XII em 1947. Então, nossas orações nesta terça-feira a ele, São Bernardino, né, que é o santo protetor do dia 2 de julho. E hoje também nós celebramos São Processo e São Martiniano. E hoje é dia do hospital e dia do bombeiro brasileiro, nosso carinho, a nossa admiração, o nosso respeito, né? A todas as pessoas, todos os profissionais que trabalham em hospitais brasileiros e, claro, aos nossos bombeiros, né? Em especial aos bombeiros de Minas Gerais, que neste ano, né, todos os anos faz um brilhante trabalho, essa turma toda, né? Mas esse ano se destacou ainda mais. Então, nosso carinho, nosso abraço. E no programa de hoje nós teremos o quadro Servo de Deus, com uma participação muito especial. Daqui a pouquinho vocês vão saber quem é. E vamos conversar sobre artesanato à base de feltro com uma especialista no assunto, viu? E vamos colocar a mão na massa também. Você aí de casa vai aprender a fazer um jogo da velha com feltro. Então fique ligado, fique ligada no nosso programa. O nosso arcebispo metropolitano, Dom Valmor Oliveira de Azevedo, faz uma reflexão sobre o Evangelho do dia e tem ainda a consagração à nossa mãezinha, Nossa Senhora da Piedade. Gente, mas antes de tudo isso, vamos começar nossa terça-feira bem informados, né? Vamos conversar direto lá da redação da Rede Catedral de Comunicação Católica. Hoje, nosso bate-papo é com o repórter André Cristino. Bom dia, André, bom dia. Bom dia, Cida, bom dia a todos. Bom dia duas vezes, porque tem notícia boa para o servidor público estadual, né? Que notícia é essa, André? O governo de Minas divulgou a escala de pagamentos dos salários no mês de julho, né? Os servidores vão receber a primeira parcela do pagamento no dia 11 de julho. Aí vale lembrar que permanece aquela regra: os servidores da segurança pública e da saúde vão receber até R$3.000, os demais servidores recebem até R$2.000 nessa primeira parcela. A segunda parcela do salário será paga no dia 24 de julho e aí com o restante do salário dos servidores de todas as categorias. E também a sexta parcela do 13º de 2018 será paga no dia 22 de julho no valor de R$500 neste mês. Agora, André, vamos falar dos motoristas de aplicativos, né, que prometem mais manifestação hoje na Câmara de Belo Horizonte. Explica pra gente o porquê dessa manifestação. Eles vão se manifestar hoje na Câmara. Ontem eles fizeram uma manifestação em frente à Prefeitura, pararam parte da Avenida Afonso Pena, e eles protestam contra a proposta de lei 490 de 2018. Essa proposta de lei, ela regulamenta a profissão dos motoristas de aplicativo em Belo Horizonte. Ela foi aprovada em primeiro turno, só que depois dessa aprovação ela recebeu algumas emendas e os motoristas são contra essas emendas. Entre elas estaria a obrigatoriedade do carro ser modelo sedã e não mais hatch, ter um mínimo de 85 cavalos de potência de motor e também ter que ser trocado a cada 5 anos, o que para os motoristas seria uma forma de igualar as condições com os taxistas. Mas os taxistas têm outros benefícios que os motoristas de aplicativos não têm, como a isenção do IPVA e 30% de desconto na aquisição de um novo veículo. Hoje, a região metropolitana de Belo Horizonte tem cerca de 35 mil motoristas autônomos e, segundo a categoria, se a PL for aprovada com as emendas, cerca de 70% dos motoristas de aplicativos ficarão inviabilizados de continuarem na profissão.
Ok. Agora, André, vamos falar de cadastramento escolar da rede municipal e também da rede estadual. Esse cadastramento terminaria ontem, mas foi prorrogado, né? Foi prorrogado. A Secretaria Municipal de Educação prorrogou o cadastramento para o dia 12 de julho, sexta-feira da semana que vem. A justificativa é porque eles acreditam que muitos pais e responsáveis acabaram deixando a data de lado pelo feriado prolongado de Corpus Christi e também pelas celebrações das festas juninas. Então, quem quiser cadastrar e inscrever um aluno no ensino infantil, ensino fundamental da rede municipal de educação, é só usar a internet, a inscrição é feita pela internet, e quem não tem acesso à internet em casa pode procurar uma diretoria regional de educação de 8 da manhã até às 5 horas da tarde, ou então um laboratório de informática de uma das escolas municipais que participam do programa Escola Aberta. E as inscrições e outras informações é só acessar o site da prefeitura, que é o prefeitura.pbh.gov.br. Ok. André, chegou o grande dia, hein? Brasil e Argentina se enfrentam hoje aqui em Minas Gerais, aqui em Belo Horizonte. As expectativas são boas, podemos falar isso para a seleção brasileira? São expectativas boas. O Tite disse que o Belo Horizontino foi quem melhor recebeu a seleção brasileira até agora e existem dados positivos e negativos de se enfrentar a Argentina, né? Se a gente for olhar o Brasil, ele nunca perdeu para a Argentina jogando no Mineirão, são 4 vitórias e 1 empate. O Brasil sempre conquistou a Copa América quando foi disputada aqui no país, mas por outro lado, a Argentina também é complicada, porque a Argentina, em 13 semifinais que ela disputou, ela só foi eliminada em uma, nas outras 12 ela avançou. Além disso, na era Tite, a Argentina foi a primeira equipe a vencer o Brasil. O Brasil estava invicto e num amistoso contra a Argentina perdeu por 1-0 e acabou perdendo também essa invencibilidade. É um grande clássico sul-americano. Há sim a expectativa de que o Brasil possa avançar. As pessoas lembram do 7-1 contra a Alemanha. Só que no ano passado, em 2016, Brasil e Argentina se enfrentaram aqui e o Brasil venceu por 3-0 pelas eliminatórias. Deixou de lado esse fantasma do 7-1. Mas se tropeçar hoje à noite, pode sim o Mineirão ficar mais uma vez marcado negativamente na história da seleção. Boa notícia é que o Tite tem todo o elenco à disposição. O Casemiro, que estava suspenso contra o Paraguai, deve retornar à equipe, mas do outro lado tem um ET. O Messi estará em campo. Vamos torcer aí para que consigamos um bom resultado nessa partida. A BH Trans, a Polícia Militar e a Guarda Municipal vão montar um esquema de trânsito especial para que o torcedor consiga chegar ao Mineirão, que o público deve ser grande. E aí, para ter informações sobre esses dados, também é só acessar o site da prefeitura, .pbh.gov.br/BHTrans, que vai estar tudo discriminado para o torcedor poder curtir com segurança essa partida, esse grande jogo entre Brasil e Argentina às 9h30 da noite. Tá certo, tudo organizado, então boa sorte, energia positiva para a seleção brasileira, né? André, muito obrigada mais uma vez e um ótimo dia para você. Tchau, tchau. Você aí de casa, quero falar mais uma vez sobre a campanha Faço Parte, né? Em comemoração aos 11 anos desta campanha, nós queremos agradecer todo o seu apoio, toda a sua solidariedade, né? E você aí de casa pode ganhar uma vela de Nossa Senhora da Piedade. Para você entender melhor, é que está acontecendo a campanha 1+1. Essa campanha vai até dezembro, viu? E para participar é muito simples. Você vai convidar um amigo ou um familiar para fazer parte. E assim que a pessoa indicada fizer a primeira doação, vocês então serão presenteados com uma vela de Nossa Senhora da Piedade, contendo uma surpresa. Para indicar alguém, para indicar um amigo, um familiar, basta ligar 3319-6111 e o código de área é o 31. E agora vamos a mais destaques da programação agora, né, da Rádio América M750, Luciano Moreira. Bom dia, Lu. Ótimo dia para você, Cília, para o telespectador do Manhã da Piedade. O que nós temos hoje lá na América M? Você abriu o programa falando que hoje é dia do bombeiro e vai haver uma solenidade mais tarde com a presença do governador Romeu Zema, homenageando os bombeiros de Minas Gerais, que, como você disse, fazem um trabalho maravilhoso. Esse ano ficaram ainda mais destacados com o trabalho lá de resgate das vítimas da tragédia de Brumadinho, depois foram também numa missão internacional, né? E essa solenidade vai ser realizada mais tarde e no Tribuna Livre a partir de 11 da manhã,
você vai ter todos os detalhes dessa solenidade em homenagem ao Dia dos Bombeiros. Rapidinho, que nosso tempo está esgotado. Qual o próximo destaque, Lu? O próximo é o boletim de evangelização, meio-dia e meia, porque tem lá informações sobre um curso de Libras que a Pastoral do Surdo vai oferecer para as pessoas que querem conhecer um pouco mais da linguagem brasileira de sinais. Tá certo, depois a gente conversa com mais calma. Então, bom dia, bom trabalho para você. Para você também, um abraço para todo mundo. Bom, e você aí de casa pode baixar o aplicativo Rede Catedral. Não se esqueça, é de graça, viu? E agora a gente faz uma pequena pausa aqui no Manhã da Piedade. Vamos para um rápido intervalo. No próximo bloco tem o quadro Servo por Amor. Continue com a gente.